tem no campo. Não, tá perguntando muito antes, é um pouco antes. Tipo, quando antes? É. No dia? No dia 2. Na noite anterior? É, na noite anterior. Não, mano, rapidinho, sei lá. Se te dá mais força, tá? Tá, sei lá. Ou dá mais moleza, não sei lá. Não, eu acho que não dá nada nem... Não muda muito agora. Ah, é sério, eu acho que não dá nada e nem tira nada. Pô, nem mais, né? Pra resistir, às vezes. Não, não tem nenhum estudo comprovado, né? Falar tecnicamente. Mas, na dúvida, pode ser passivo, né? Que é um problema. O...